Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou com a cara mais lavada do mundo porque eu estou fazendo faxina em casa. E aí, aproveitando que eu estava limpando a geladeira, eu resolvi fazer esse vídeo mostrando para vocês como é que eu limpo esse eletrodoméstico. Então, vem comigo que eu vou mostrar como é que eu limpo. Para começar, eu uso sabão de coco pastoso, que eu acho que rende mais e é melhor para limpar. Então eu pego todas as partes do eletrodoméstico que sai e limpo com uma esponja úmida. Passo em toda a extensão dele, ó. Passo tudo com sabão de coco. O sabão de coco é um ótimo desengordurante. E além de desengordurar, ele dá brilho às peças. Então eu faço isso com todas as partes que soltam. Essa aqui é uma gaveta. Tem outra gaveta. E assim vai fazendo com tudo, gente. Todas as partes que saem. Deixa eu mostrar pra ele. Aqui eu tenho essa parte aqui que eles chamam de lancheira, né? Então ela também é limpa. Eu limpo tudo aqui com ela. Então todas as partes que saem eu só uso sabão de coco pastoso. Esse aqui é o da marca Barra que eu uso. Acabou de lavar, enxágua e deixa secando no sol. Por que eu limpo com esse sabão? Porque além dele render mais, engordurar e dar brilho, ele resolve tudo o que os outros produtos de limpeza tipo Cif, Veja também resolvem. E ele é muito mais barato. Um potão desse dura muito, tem meio quilo e dura muito, gente. Vocês conseguem ver como é que tá sujo aqui? Olha como é que tá ranhento. Conseguem ver como tá limpo? Ó, agora é transparente. Não tem nada que atrapalhe a visão. Dá pra ver direto fundo. Só tá chamuscadinho de gota. Pra limpar o interior da geladeira, que eu não gosto e nem se deve passar produto químico, eu uso uma folhinha dessa do Scott Duramax. Aqui pra vocês, aqui tem um borrifador com água e aqui tem uma garrafa de vinagre de álcool. O que eu faço? Eu umedeço esse pano com vinagre e borrifo com água e vou passando, tá? É pro cheiro não ficar muito forte, o cheiro sai, ele desinfeta, ele tira tudo, gente. Essa é a misturinha assim que eu faço. Molho o pano e o pano que limpa as partes. Minha geladeira tá bem suja aqui nessas partes e ali embaixo, então eu borrifo com água e passo o pano com vinagre para desinfetar.
peguei papel toalha mesmo. Pra ir secando. Essa foi uma forma eficiente que eu encontrei e rápida de limpar a geladeira sem ter que ficar descongelando ela, sem ter que desligar. Então, eu já lavo e com o próprio paninho da Scott eu seco eles e já devolvo na mesma hora. Ou seja, não fica comida fora da geladeira muito tempo e os produtos em si já ficam sequinhos, ó, eles não ficam molhados. Essa parte de fora eu limpo com Veja, com um paninho com álcool mesmo, só pra tirar a gordura, se não tiver muita. É isso, gente. Limpando a minha geladeira.